O mar tá chamando as crianças. Mas as crianças estão entretidas no meio das vacas. Cadê mamãe? Cadê mamãe? Eles só estão olhando para baixo. Olha para cima. Galera, não deixe de se inscrever nos canais www.youtube.vix.br. Clica no sininho para ativar as notificações. Diariamente, vídeo novo para vocês em pelo menos um dos canais. Valeu, galera. Curte, comente, compartilhe, dá uma força lá para nós. Me siga no Instagram, @bomuricio12, está aí na descrição do vídeo. Lá eu tenho mais condições de responder vocês. E vocês vão ter flash diário também do que está acontecendo no curral. Valeu, galera. Comente no YouTube e pergunte no Instagram. Interaja com os nossos patrocinadores. Veja o vídeo do patrocinador. Clica na propaganda. Compra lá no site deles. Valeu, galera. Agradeço a sua audiência, participação ativa e interatividade com os nossos patrocinadores. O compadre acabou de tirar o olho da branca. Vamos ver agora quem será a próxima sortuda. Ah, tô achando que vai ser Milona, hein? Errou? Estrupicou na saída. É o da pretinha. O da pretinha e da branca é bem parecido, né? É. Mas o pretinho é macho, né? E branco é fêmea. Um garoto. Era um garoto. Que como eu. Amava os Beatles e os Rolling Stones. Eita ferro. Vai cantar bem assim na. Nem as vacas gostaram. Essa é a pretinha. Passa o nome dela pra cruzada. Pra essa palavra cruzada na cara dela aí, ó. Na próxima década. Na próxima década. Na quigésima geração. Na quigésima geração ele vai passar o nome dela pra cruzada. Ah, é a tal da cagona. Não muda pra cagona. Ué, o Cláudio mudou a dele pra cagona. Você pode mudar. Ele pegou? Hã? Não, mas brinca, mas ele agora ele não chama de cagona. Cagona. E tá rodando a manivela, tá tocando a manivela pra cagar de novo lá. Não, mas rapaz, como é que pode, né? Tem um pasto inteiro, dia inteiro, a noite inteira. Mas quer cagar no curral. Mas é bom, compadre, é esterco. É. Acumula esterco. Tirando o leite da pretinha. Esta é a pretinha.
bomba parou. Solta o bezerro, vamos ver. Tá. Já vou soltar. Tô terminando aqui. Tirou da pretinha. Esta é a pretinha. Capetinha, vem cá, Petinha. Deixa eu soltar o cheiro. Vem. Aqui pertinho do tio, vem cá. Aí, vai lá mamar na mamãe, vai. Opa, calma, aí. Pronto. Já poderás mamais na mamães. Deixei a pia lá no lugar. Show in the bola. Show in the bola. Não falei que era milona? Ah, não. Ah, é milona. Não, errou. Ah, errou de mãe. Errou de mãe. Ah, é o da estrela. Agora é a vez do da estrela. Estrela. E Madonna dando mamar aos seus neném. Não é nem tirar de estrela, não vai? Ah, uma rapada, né? É, rapaz, a estrela surpreendeu, né? Muito pouco leite. Ela enche a barriga de capim, mas não enche os peitos de leite. Um goliquim. Né? Aí é ruim, né? Era 3 anos. É, você não amarrou a bezerra da branca na cerca, não? Vou amarrar. É porque senão você já acorda tudo. Era 3 anos pra não dar nem 3 horas. Aí não dá certo, né? Aí não tem bolsa que aguenta. Aí é prejuízo na bolsa. Enfim, foi a vez de milona. Vai ser a vez de milona. Se não der leite, não vou ver ela na segunda. Não adianta, não. De boa, é ruim, então. É girafal, pô. É. E gemada. Era pra vir um pouco, né? Fraquinha, fraquinha.
Mas por enquanto não, a bezerra não está curada não. Esta é a Milona. Compadre tirando lei da Milona. Pessoal, não deixe de se inscrever nos canais. www.youtube.vix.br. Clica no sininho para ativar as notificações. Todo dia tem vídeo novo para vocês lá, hein? Pelo menos um canal tem vídeo novo. Inscreva-se em todos e clica no sininho de todos para você saber qual será. Agradeço a sua audiência e a sua participação ativa nos canais. Interaja com os nossos patrocinadores. Veja o vídeo. Clica na propaganda. Compre no site dos patrocinadores. Produtos bons. Valeu, galera. Me siga lá no Instagram. No Instagram eu tenho como te responder mais facilmente suas questões aí sobre o gado no geral, né? Da cartória que o Leymar falou lá, dá quantas tábuas, sei lá? É alta, será? Aí você me segue lá no Instagram, comenta no YouTube e pergunta no Instagram, que fica mais fácil pra mim te responder. Valeu, galera! Se interaja também com os patrocinadores. Me siga no Instagram e se inscreva nos canais. www.youtube.vix.br. Agradeço sua audiência, participação ativa e interatividade com os nossos patrocinadores. Valeu, galera. Tchau, obrigado.